Ah, nem sei como te agradecer. Não se preocupa, meu amigo. Eu cuido de tudo aqui. Agora se levanta, Gu. Muda de vida, começa a fazer o que é certo. Vai atrás da tua esposa. Não adianta, Evelyn não me quer mais. É. Nesse estado, nenhuma mulher ia te querer mesmo, né? Ah, às vezes nem eu mesmo me suporto. Por que você não muda de vida, olha pra frente? Faz tudo diferente agora. Hã? Fácil falar. Cuidado com aquela mulher. Ela destruiu a minha vida. Vou ficar atento. Bom, eu vou indo. Também. Até mais. Se cuida, Agu. Eu fui atrás do que não achava merecer. Raquel. Minha amada Raquel. Isso tudo é pra mim? O que você acha? Dessa vez eu quero fazer diferente, Raquel. Você aceita ser minha esposa? Aceito. É claro que eu aceito, meu amor. Sim. Ela disse sim! Asaf? Bom, como meu pai não tá mais vivo, eu tava muito incerto sobre quem seria a pessoa mais adequada pra formalizar nossa união. Então eu chamei o sacerdote Asaf. E tem sido como um pai pra mim. Mas e meu pai? Ele não poderia... Pai? Queríamos fazer essa surpresa pra você, minha filha. Ô, filha. Eu não mereço tudo isso. Eu também não, Raquel. E é por isso que nós encaixamos tão bem um com o outro. E como todo casal bem-sucedido, tivemos nossos problemas. Me conta, Raquel. Com quem você estava até agora? Não é possível. Será que eu nasci para ser traído? Porque não tem outra explicação. Não. Não, Jeroboam. Nem nada disso que você tá pensando. Então me fala, Raquel. Me fala. Com quem você tava? Com a Mazab. Com a Mazab, por quê? Eu tava envolvida no plano dela com Haddad. Eles queriam que eu influenciasse você a se voltar contra o rei Salomão. Desde quando você tá com ela, Raquel? Aqui. Eu estou precisando de uma serva. E hoje eu vou entrevistar a Raquel. Seu pai trabalha nas construções do rei, certo? Certo. Sente-se. Vamos nos conhecer melhor. Jeroboam. O que você está fazendo, Jeroboam?
Jeroboam, por favor, fala alguma coisa. O que você quer que eu fale, Raquel? Hein? O quê? Me perdoa. Por favor, Jeroboam, me perdoa, por favor. Jeroboam, por favor. Arruma as suas coisas, Raquel. Não. Você vai embora daqui. Não. Não, Jeroboam, não. Não. Tudo bem, Deus. Eu não vou mais resistir. O que, que o senhor quer de mim? Muito bem, Jeroboam. Quem é você? Arrume as suas coisas e saia da cidade. O senhor precisa te preparar para o que está por vir. Mas eu ainda preciso vender a hospedaria. Não se preocupe com isso. Deus proverá. E não mande a sua esposa embora. Mas ela... Foi tudo com a permissão do senhor. Não se preocupe.